pode pegar. Olá, galera, tudo bom com vocês? Então, gente, o vídeo de hoje é fazendo slime. Gente, olha o que eu consegui fazer. Essa daqui eu resolvi gravar pra vocês. Gente, ela é muito fofa. Bora ver se vai. Porque não dá pra ouvir, gente, porque tá fazendo zoada. Esse é o café do meu velho. Então, gente, ela é muito boa de fazer. E, gente, vamos precisar de um recipiente, cola, coloca naquele, corante, e eu vou deixar aqui, olha, vê se dá pra ver, gente, corante. Deixa eu colocar aqui pra vocês verem. Tudo bem, foi, caiu. Ok, gente. Glitters, só dois, gente, que eu tenho um branquinho, roxinho e água boicada, tá, gente? Cola, colocar tudo pra cá, né? Porque agora começa a ser slime. Gente, é super fácil, um pouco difícil também, gente, porque tem que ficar mexendo em um espanador que eu peguei. Vocês pegam o que quiser, gente. Eu não peguei colher, porque colher é higiênico. Não, gente, não gruda. A minha não tá grudando muito. E, gente, eu vou tentar fazer uma bolha. 1, 2, 3. Ah, gente, eu não consegui porque tá um pouco pequena e eu quero fazer uma bem grandona. Mentira, gente, porque eu não tenho muita cola. Que as outras eu tentei fazer e não deu certo. E bora começar esse vídeo, né? Porque tá demorando muito, tá enrolando. Gente, tem uma moeba lá que não deu muito certo. Então vou colocar cola. Deixa eu tirar aqui. Deixa eu colocar bem pouquinho, porque essa vez eu vou fazer rosa. Tô com corante rosa. Gente, eu já fiz, eu não vou fazer rosa. É amarelo. Essa é a copa. Ai, gente, eu não gosto de fazer tudo combinado, porque nunca dá certo. Eu nem combinei esse vídeo, gente. Eu vou explicar porque eu não tava gravando esses últimos dias. Gente, eu não tava com vontade, eu tava muito tristinha, porque começou as aulas. Hello, friends. Gente, eu fico feia quando eu faço careta. Por gerir. A gente mexe, eu tô mexendo aqui. Mas já tá ficando, olha, a corzinha. Mas ela é forte. Pronto. Agora corante, quer dizer, corante, olha. Só coloco duas, gente, tá bom, porque pode ficar um pouco ruim, pode ficar bom. Não sei explicar, gente. Não tá dando muito certo. Bora mexer, né? Só sei que a gente tem que mexer. Eu devia ter colocado só uma, gente. Por quê? Porque, olha, fica ruim. Para mexer. Gente, não tá ficando. Vou colocar mais um gotinha. Vai ficar essa consistência aqui. Tá ficando, gente. Agora tá. Não pode ficar só água. Não coloque muito água boricada. Fica ruim se colocar muito. Tô olhando muito pra slime. Então, gente, eu nem falei pra vocês deixarem seu like e se inscrever no meu canal. E ative os sininhos das notificações, que o YouTube não tá mais assim, dando as notificações. Entendeu, gente? Então ativa aí o sininho da notificação. Gente, eu vou ganhar uma câmera nova, porque essa daqui eu não vou usar mais. Só pra brincadeiras.
né? Então, gente, já tá começando não dando certo, né, gente? Por quê? Porque eu sou burra. Bora mexer nessa pra não ficar dura. Gente, eu acho que não vende slime. Minha mãe tá cantando, ela canta lindo. Não sei se qualquer dia a gente canta junto. Junta. Gente, eu tô mexendo tanto. Oi, mãe. Não. Chocolate não. Gente. Desgruda um pouquinho, né, mulher? Eita porra. Porta. Já tá enchendo de muriçoca. Gente do céu, tá me melecando toda. Eu acho que é as formigas. Olha, gente. Meu verdinho não pode estar sobre as cobras do celular. Gente do céu, isso aqui tá grudando na minha mão. Ai. Tô assim. Ai, gente, é muito melequento, mas é bom de mexer. Eu me remexo muito. Brasil já perdeu. Precisa de mais água boricada? Precisa. Precisa, gente. Precisa mais de água boricada. A gente não tá dando certo. Eu não quero mais fazer. Calma. Então, gente, eu tô terminando aqui. E quando tiver no ponto eu volto com vocês. Então, gente, ficou no ponto. Tá muito gostoso de mexer. E, gente, olha as duas slimes que eu fiz. Ficou um pouco assim, aves de amarelo. Mas ficou boas. Vou mexer um pouquinho nessa, gente. Porque é minha primeira vez de slime. E se vocês quiserem mais slime no meu canal, já deixa o like, se inscreva no meu canal. Ai, gente, chega. Chega, isso aqui tá grudando muito em mim. Então, um beijo e tchau, tchau. Vou ficar um pouquinho com vocês. Já falei tchau, né? Oh, cresceu muito. Se acontece eu misturar todas as duas, será? Gente, eu já disse tchau, gente. Só tô gravando mais um pouco pra vocês. Se acabar o vídeo, acabou. Então... Gente, ela não solta. Se soltar assim, quebrar igual a moeda. Se eu pegasse a minha aqui e te mostrasse, gente, eu ia ficar assim, putz. E, gente, já pensou o policial chegar aqui em casa? Eu tô prendendo quem tá vendendo slime. Gente, eu nunca tinha feito slime na minha vida. Se acontecer misturar os dois, não vou testar. Que demorou muito pra fazer. Eu vou mexer só mais um pouco, gente, porque nada a ver, né? Terminei. Gente, eu vou esticar um pouco a slime aqui pra ver se vai ficar boa. Passando mais água boricada pra desgrudar. Gente, não tá mais grudando, eu acho, pelo menos. Chega de água boricada, senão vai matar a coitada. Gente, olha esse slime. Bora ver qual tá melhor. Essa ou essa. Bora ver quem estica. Essa estica menos.
Agora vai aqui nós. Gente, essa estica mais. Provável. Vocês deitem aí nos comentários. Gruda mesmo aqui, ó. Aqui, gente, ó. Grudou. Aí, ó. Ficou esse pra esse e esse. Fica assim. Ficou até melhor. Quando eu tô pegando duas. Gente, adorei fazer esse slime, gente, com vocês. Então, gente, beijo alegre. Fazer mais slime. Se você quiser a parte 2 aqui no meu canal, já deixe seu like, se inscreva no meu canal. E a meta de hoje é... Gente, agora eu tô dando meta porque é bom, né, dar meta. E a meta de hoje é só 1.000 de likes. Depois é 5, gente. Se você quiser dar a parte 2, 1.000 likes, por favor. Pra mim fazer a parte 2, porque eu adorei fazer esse slime. É que soltou agora, calma aí. É pra ver se... Gente, eu tô adorando mexer nela.